Olha o xixi! Olha que eu sei! Oh, passinho, passinho! Ah, olha, faz esquerda e afundo para a esquerda! Esquerda, afundo para a esquerda! Olha, faz chão! Não faz! Faz xixi! Faz chão para a esquerda! Para a esquerda! Dá-lhe! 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 Olha agora! Caralho! Fechou o vidro! Fechou o vidro! Não está no vidro! Fechou! Opa! Opa! Bora! Ha,
Grazie al Signore.